Esse negócio de falar com Deus não é igual aos profetas de Baal, que se rasga, não. Não tem complicação. Senhor, ó, o gás só dá até quarta-feira. Jesus, é igual a profeta. A mulher que foi visitar o profeta. O meu marido te servia. Senhor, o Senhor conhece a minha vida. Não é uma vida, Pai, que eu não busco a tua presença. Senhor, eu estou te adorando, eu estou te buscando, Senhor, eu estou te servindo. Senhor, o Senhor sabe até onde a minha força vai dar. O Senhor sabe até onde eu posso ir, até onde eu consigo ir. Não é difícil. Aí você vê uns crentes que é tão distante de ter intimidade com Deus que não aguenta ficar 5 minutos de joelho dobrado. Que não vem de culto de oração, a não ser que for culto de revelação, porque só quer receber, não quer dar. Só quer receber. Quando você tem uma vida de intimidade com Deus, você sente falta de oração. Quando você tem uma vida de jejum, de busca, tem dia que você fala, estou precisando orar, nossa, estou precisando de um monte. Estou precisando fechar a porta do meu quarto, colocar um louvor e chorar, e orar, e orar, e orar. Você sente saudade da presença de Deus. Mas o que acontece hoje no meio da igreja é que a gente está num culto que parece, quando a gente está orando, quando a gente está pregando, parece que Jesus é um estranho. Não tem esse nível de intimidade, de relacionamento. Porque olha só, quando aqueles dois discípulos, eu vou terminar, quando aqueles dois discípulos que conheciam Jesus e ouvem falar que Jesus foi crucificado, eles ficam tristes e se afastam da presença do Senhor, vão para distante. Aí Jesus aparece para eles, só que não é permitido que eles vejam o semblante de Jesus e reconheçam Jesus pela face. E eu acho isso interessante, porque Jesus está conversando com eles e ele está falando mal de Jesus. Está reclamando. Ai, disse que ele era o Cristo que viria e tal, foi crucificado. Só que Jesus começa a pregar para eles de novo. Sabe o que é isso? Renovar a fé deles quando a nossa fé se abala. Porque tem dia que a nossa fé se abala. Aí daqui a pouco, quando Jesus senta com eles, parte o pão e desaparece, eles olham um para o outro e falam assim, não, era Jesus que estava com a gente. Aí eu falo assim, mas bem que é verdade. Porque quando ele falava, meu coração ardia. Quando ele falava, eu senti algo de... Ei, os discípulos estão dizendo isso, por quê? Porque eles andaram com Jesus por Jerusalém, por Cafarnaum, eles andaram com Jesus e conheceram Jesus. Então, quando eles estiveram com Jesus, eles não conheceram pela face, mas reconheceram pela presença. Então, tem gente que está num culto, rabada caia, vai, decanta, e sabe reconhecer a presença. Pode ter chegado cansado, pode ter chegado triste, pode ter chegado frustrado, mas quando a presença do Senhor está, ele já está chorando, ele já está glorificando, ele já está adorando. Por quê? Porque tem intimidade com ele, sabe quando ele está falando, sabe quando ele está movendo. Arabai decanta, pode ter chegado cansado, frustrado, mas ele já chegou para dizer, anima, eu ainda estou aqui, alegra, eu sou aquele que te conheço no secreto, eu sou aquele que te ensinei da minha presença. Darabaias, darabai decova, está triste, está sentindo um vazio, que é a minha presença, né, filha? Está sentindo um vazio, mas que é a minha presença, né, filho? Está vendo, rebiaias, a frustração, mas está com saudade, rebiaias, da presença. Quanto tempo, né, filha? Rabai, decanta.